Fala galera, seguimos aqui, quarto e penúltimo dia da Iocon X. E gente, tá maravilhoso o evento, de verdade, você que não veio, perdeu coisas incríveis. Como a apresentação desse cara que eu sou suspeito pra falar, dispensa qualquer comentário. O cara já esteve junto com a gente na JNCast de forma virtual e agora Deus deu um jeito de falar, opa, agora é hora de ter a presencial de vocês também. E que honra encontrar e finalmente conhecer você, o Arlen Santana, um dos maiores atores, dubladores, ventrílocos e tudo mais desse país. Cara, Jeff, bom te encontrar pessoalmente. Obrigado, agora. Irmão. Foi legal demais nosso papo já também. Nossa, sensacional, cara. E é bom, cara, porque o evento, todo mundo lá fala, ah, não vai. Cara, é sensacional, foi gostoso, foi bom. Olha aí, te encontrei, a galera tá bem animada e eu quero ver essa galera aí mais, cara. Tô animado, acabei de chegar, já fiz o show, você viu, foi na correria e agora vou curtir o evento. Que maravilha, mano. Como que foi pra você a experiência? Não é porque não é comum... Não é comum num evento geek, vamos colocar dessa forma, num evento de nerds, ter esse tipo de show, né? Como que foi pra você se apresentar aqui hoje? Então, isso é muito legal, cara, porque se a gente parar pra pensar, fazer um show de ventríloco, é como, na realidade, a gente faz como se fosse um action figure maior. Já parou pra pensar nisso? Verdade. Eu trouxe meus action figures, que eles são um pouquinho maior, e aí pra todo mundo ver, eu acho que é isso, cara. Não é? Você faz o que todo mundo faz com os brinquedinhos, só que eles mexem a boca, eles falam, diferente dos nossos em casa, que não faz nada disso, a gente tem que fazer tudo por eles, né? É isso, e é legal porque assim, a gente rola uma catarse, uma relação legal, foi muito legal, vi que o público tava ali afim. A gente tem um tempo determinado, né? Eu podia fazer 20, meia hora só no máximo. E a gente até estourou o tempo porque tinha que... Tem as outras atrações. Mesmo assim, a vibe é muito boa, cara. É muito legal. E eu tenho até o Plínio, que é meu boneco nerd, em homenagem a mim mesmo e a todos os nerds maravilhosos. Representou 100% do evento. É. E eu tive essa honra de fazer aqui e fiquei feliz demais, cara. Fiquei demais. É, você estourou o tempo que ninguém nem sentiu, porque tava tão... Se você fizesse 2 horas aqui, irmão, o bagulho ia, e os caras iam deixar porque tava muito top, o clima tava diferenciado aqui nas outras atrações, porque é uma coisa inusitada no evento, tem muita molecada que tava assistindo, muita criança aqui, criança, que nunca teve a oportunidade de ver ao vivo um boneco desse, né? Até eu senti depois na fila de foto que foi improvisado, né? Que eu falei, ah, vamos ali. Aí ficou, você viu? Ficou uma galera até lembra. Eu falei, caraca, que legal, tem muita gente querendo tirar. Então, se a gente pensar que são action figures gigantes e que, e que falam, que tem sentimento e que se mexe, faz sentido, cara. Não tinha pensado nisso. Obrigado por essa inspiração. A gente contribui uma coisa com o cara, mano, sério, tá vendo? A gente tá aqui, eu falei pra você desde o começo, estamos aqui pra somar sempre. Sempre. Né? Sempre. Mas vem cá, vai ter alguma participação nessa entrevista? Como é que tá aqui? Ah, aqui, hoje, agora? Aqui. Sim, vai. Eu vou chamar ele aqui. Vai, chama ele. Vai ter, temos uma participação especial aqui hoje, que... Aí, opa, que a senhora, olha que honra. Estamos aqui na presença do senhor Antenor. Senhor Antenor, que honra receber o senhor aqui, viu? Ah, um Raninha, eu que tô aqui, sou seu fã. Oh, que também sou fã do senhor, gente, que maravilha. Senhor Antenor, como que foi hoje se apresentar nesse evento aqui? Muito legal falar com os jovens, né? Muito bom. Eu que era fã do Poderoso Chefão, outras coisas, agora tô curtindo o Instagram também. Que maravilha, ó. Ia ter aqui o George Takei, mas ele não veio. E com toda certeza o senhor estava no cinema quando lançou Star Trek, né? Eu sou tanto Takei, sou amigo dele. Ele nem ligou avisando, mas tá tudo bem com ele agora. Ah, que bom, senhor Antenor, é uma honra ter o senhor aqui, viu? Parabéns pela sua história, o senhor é incrível. Obrigado, dá um abraço aqui. Ô, senhor Antenor, você é louco, gente, isso aqui não tem preço, cara. Isso aqui, mano, de verdade, não tem preço, gente. Cara, esses dias eu até me emocionei, porque eu fiz uma entrevista com o Trem da Alegria. Demais, cara. O Trem da Alegria é nossa... Então, cara, assim foi exatamente, veio toda aquela nostalgia. E aí eu conheci também o Ítalo, o cara do Polegar. Conheci também outro menino, o cara do Dominó. Então, assim, cara, cresci ouvindo aquilo. Cresci vendo show de bonecos. Sempre quis fazer, mas nunca tive oportunidade.
Não é fácil e nem barato para ter um boneco desse. É complicado. E, cara, tá próximo, poder ver de perto e hoje ter contato com alguém que interpreta tão bem um personagem assim, cara, é algo surreal, de verdade, viu? Pô, legal demais, Jeff. É bom ouvir essas palavras e também se inspirar cada vez mais. E cada vez mais os bonecos grandes, né, os de ventríloco, estão abrindo espaço dentro dos eventos de encontro nerd, que é maravilhoso, que é o meu mundo também, né? Então, vamos que vamos nessa, né? Com toda certeza. Pra gente finalizar a entrevista, tem muita novidade chegando esse ano ainda? Cara, muita novidade, cara. Muita novidade. Graças a Deus. Cara, tá... A gente... Por exemplo, hoje eu fui de manhã no Autódromo de Interlagos. Na hora do almoço eu fiz um evento no hotel aqui dentro, que é o Holiday Inn aqui. Nossa. E aí vim correndo pra cá, fiz agora. E hoje à noite... Vou descansar. Hoje à noite, pelo amor de Deus, o homem tem que descansar, mas também tem que trabalhar. Mas que bom que hoje à noite é descanso, né? Não, e foi mandar um abraço pro pessoal do The Noite também, que deu uma força, que foi legal demais a entrevista lá e deu bastante repercussão também. Ô Danilo, o senhor vai pagar o boneco, viu? O senhor faz favor de pagar o conserto do boneco, hein, senhor? Nós vamos fiscalizar, senhor Danilo. Estamos de olho, hein? Estamos de olho, hein? Olha, eu quero agradecer por essa entrevista incrível, meu querido. Parabéns. Obrigado, pelo sucesso, pela história. Você é um cara incrível. E já sabe que as portas do canal estão mais do que legal abertas. Legal demais. Né? Obrigado. Eu acompanho. Me liga pra gente marcar. Vamos levar você no nosso podcast também. Tá bom. Vamos show de bola. Você vamos. Agora dá. Agora tá presencial o JNCast. Maravilhoso, cara. Vambora. Demorou. Tamo junto, meu querido. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu. Grande Jeff.